tem um pessoal que faz faca. É. Eles fazem faca uma por uma. Uhum. Mas nossa, é cada faca. Uhum. Também não é uma, não é igual, né? É igual aquele marido daquela moça lá que fazia faca. É. Olha o sol pegando nas canas. Ah, é. Graças a Deus. A preocupação era isso aí. Eu acho que antes elas tinham, era mato em cima dela. É. Então nós temos que tirar aquele lado de lá, ó. Vamos tirar aquele lado. Tá vendo aí a sombra? Sim. Por isso que esse pedaço aí, ó, tá do jeito que tá. Cuidado com a minha mora aí. Sabe por que a mora tá crescendo? Olha aqui, ó. Eu vi, ué. Hã? O sol pega nela. Sim. Tem que tirar mais aí pra pegar no engar também. Mas eu tô fazendo assim, o lugar que eu vejo que é terra mesmo, terra boa, eu tô tirando mesmo. Só pra misturar, filho. Não sofre não. Só mistura. Joga não, não quero que eu não. As pedras que tem, eu tiro pra lá que eu posso tirar.
nós mexemos aqui. Não adianta a gente querer plantar em cima dessa. Assim, porque não vai funcionar. Vai ter carinho. Nós vemos que nós mexemos aqui, de verdade. Sim. O que nós fizemos aqui, você lembra, no carnaval, uhum. Foi tirar os mapas. Nós estamos